a geladeira comigo na minha própria casa. Gente, eu tô com medo de minha mãe me sair ali e me dar uma porrada. Gente, dá uma maçã. Eu vou pegar essa maçã. Eu pego o suco não. Eu vou pegar suco. Não, deixa pra lá. Eu vou pegar suco mesmo. Ai, meu cabelo ficou preso na geladeira. Coloca aqui no copo. Calma. Bora. Pronto. Calma. Vou pegar só. Vou botar aqui na geladeira. Como assim?